Ravina jale katone vale tumare bhavano anikave ko yale katone vale tumare bhavano yo niku avane fecundos de abundância, repletos de cantigas. Bem-vindos, bem-vindas à Amazônia. É uma alegria saber que em 2007, vocês, irmãos e irmãs de todo o Brasil, vão ficar conhecendo um pouco mais sobre a nossa região. A Amazônia é minha, a Amazônia é sua, a nossa Amazônia. Essa nossa Amazônia é um mundo, é uma vastidão. O sul do Brasil, o sudeste, não tem ideia. Põe até o nordeste e o norte tudo no mesmo saco. Quando eu falo sobre Recife, eles perguntam lá, eles acham que fica logo aí, ou lá Rio Branco, né? Boa Vista. É uma imensidão. Aqui você encontra, acho que o Brasil todo em poucos minutos, porque só na minha casa são quatro estados. Né? O meu pai é baiano, meu marido é de Tocantins, que é Goiás, Goiás, eu sou mineira, e meus filhos são paraenses. Então, é quatro estados. Se for ver na família deles... Vai, se fechar toda a família assim, vai dar uns 10 estados com todo mundo, com avô e essas coisas. A Amazônia já foi chamada de pulmão da humanidade. Ela é responsável por boa parte do equilíbrio do planeta e da preservação da biodiversidade. 34% das reservas mundiais de florestas estão aqui. A nossa Amazônia é um dos maiores biomas do mundo. Um bioma, para se entender de uma maneira simples, é um berço da vida, um berço único, é um berço que não se repete. Isso significa que naquela região a vida depende da articulação entre os diferentes elementos que tornam possível todas as formas de vida. Nesse sentido, nós temos diferentes biomas em cada região do planeta. E por isso, também a vida, ela se realiza de diferentes formas. Essas formas de realização da vida é exatamente o que constitui os biomas. Falando em bioma, a que bioma você pertence? A nossa Amazônia já foi um paraíso. Infelizmente, a ganância de alguns tem deixado marcas profundas de violência contra nossos povos e nosso chão. Nós, Yanomami, frente a problema, existe também fazendeiro, garimpeiro, mineradora, tudo existe. Estão atacando, continua tomando as terras, continua
matando outros parentes. Essas palavras que vocês estão vendo aqui. A nossa luta é pela defesa da seringueira, da castanheira, e essa luta nós vamos levá-la até o fim, porque não vamos permitir que as nossas florestas sejam destruídas. Muitas pessoas deram a vida pela nossa Amazônia. Aqui, as comunidades caminham com fé e coragem, pois sabem que vale a pena lutar e dar a vida por uma causa que tem raízes no Evangelho. E sabe o que já está acontecendo com a minha pesquisa de garimpeiros? Isso está revoltando. E eu digo aqui na Assembleia, a gente está sentindo, nós como povo de Deus, povo de cumpridor do projeto de Deus, e que vamos fazer diante disso? Vai ouro, vai roxita, tudo vai embora e o povo continua exatamente como estava. Então, eu acho que ser missionário na Amazônia, sem um envolvimento na vida desse povo, você é um fracassado. Aí também vai para o presidente da República sancionar. Se não concordar, eles tiram e também vai para o presidente da República. Em 2005, após 30 anos de luta e resistência, os povos indígenas conseguiram a homologação da área Raposa Serra do Sol, em Roraima. Este é o exemplo, entre tantos outros, de força coletiva, de fé e esperança, da luta do povo em favor da vida. Preservação da terra, da caça, e as florestas, e outras riquezas, minerações. Preservar significa segurar o nosso direito. A campanha de fraternidade tem como objetivo geral despertar atitudes de fraternidade, de solidariedade, que decorrem justamente da fé em Jesus Cristo, decorrem do Evangelho, que é a referência da nossa fé e da nossa vida. No ano de 2007, nós temos a campanha da fraternidade sobre a Amazônia. Então, o que nós queremos propor? Justamente queremos propor que a Amazônia seja um chão de fraternidade, um espaço de fraternidade da convivência humana na Amazônia e também em todo o Brasil. Seja o verde o sinal da esperança, na Amazônia, rincão da aliança, sem os males que gera cobiça. Para a campanha da fraternidade, foi preparado um livrinho que contém informações preciosas sobre a nossa Amazônia. Esse material foi feito para você e sua comunidade. Nós, aqui na Amazônia, também vamos estudá-lo, pois temos muito ainda a aprender sobre nossa região e nossa história. Para a prática da vida e das ações das próprias comunidades cristãs e de todas as comunidades humanas que queiram participar desta campanha da fraternidade, a melhor forma de agir é trabalhar em duas direções. Primeiro, tomando conhecimentos do que os povos, as comunidades da Amazônia querem fazer lá para desenvolver e garantir a convivência com a Amazônia, tomar iniciativas de apoio a estas iniciativas dos grupos, das comunidades e dos povos da Amazônia. E, por outro lado, é pensar em cada localidade, em cada região, o que é que a gente pode e deve fazer aqui para poder garantir que tenhamos um espaço saudável, um espaço equilibrado, favorável à vida. Então, nesse sentido, nós temos que nos perguntar aqui, como é que é o nosso bioma? Qual é o nosso bioma? Qual é o nosso berço de vida aqui na nossa localidade, aqui na nossa região? Como é que está esse berço de vida? E o que é que nós podemos fazer para que não se destrua mais aquelas condições gerais e importantes para a vida? E, por outro lado, o que é que nós podemos fazer também
para reconstruir melhores condições de vida. Os apelos de Deus pela vida, vem na voz de Jesus que convida ao convívio na diversidade. Pelo pobre que se há de acolher, a Amazônia vai se converter na planície da fraternidade. Rios, lagos, florestas e povos, vem dizer ao Senhor na canção. Vem dizer ao Senhor na canção. É canção que constrói tempos novos. Nossa vida é missão neste chão. Nossa vida é missão neste chão. De que maneira podemos participar da campanha da fraternidade? Antes de tudo, é preciso conhecer o que se propõe na campanha da fraternidade e aí tomar nas mãos o texto base. O texto base é o instrumento principal de promoção da campanha da fraternidade. Ler, conhecer bem as propostas. Por outro lado, organizar o seu grupo de trabalho, de discussão, de reflexão. Em cada comunidade deve ter uma equipe da campanha da fraternidade. Equipe que estude bem o tema, veja como envolver a comunidade, como envolver os jovens, as escolas, as universidades, os meios de comunicação, como suscitar ações e a discussão. E, é claro, no fim também, como motivar bem a coleta, o gesto concreto da campanha da fraternidade que se faz no Domingo de Ramos. Que é um tema muito importante, é a água, a Amazônia, a devastação da Amazônia, a cultura indígena, as lendas, os mitos. Então, e muito vai da criatividade do educador, que pode abrir várias possibilidades dentro da realidade em que ele vive. Há pouco tempo fizemos um trabalho de biopirataria para uma feira de ciências. As crianças ficaram até tristes de ver assim, o roubo da floresta e tiveram consciência. E é isso que nós temos que passar para as crianças, né? Ter consciência mesmo dessa situação da Amazônia em relação ao Brasil, ao mundo. A campanha da fraternidade se expressa através do gesto concreto da coleta da solidariedade. Ela acontece no dia 1º de abril, Domingo de Ramos. 60% forma o Fundo Diocesano de Solidariedade. 40% desta coleta forma o Fundo Nacional de Solidariedade. Você também pode contribuir através de depósito bancário. Banco do Brasil, agência 3475, dígito 4, conta corrente 41.000, dígito 4. Você é convidado a um gesto de fraternidade e de partilha, que realmente irá contribuir para as ações sociais da Igreja e principalmente voltadas às necessidades do povo sofrido da região amazônica. Temos muita água aqui na Amazônia. 80% da água doce disponível em nosso território brasileiro. E é bonito saber que essa nossa água se mistura à água do seu bioma. Água, vida. Água, batismo. Água, comunidade. Que esta água seja sempre água da fraternidade. E os lagos, florestas.